que tem menor de 17. Tá no comando. Tá no comando. Bate platinense com meu lado, Jean 011, aê, caralho. Eu não sei quem é esse DJ Jean 011 não, tá ligado? Esse cara aí pra mim não é ninguém não, entendeu? O dia que ele crescer ele pode falar alguma coisa. Vai sentando no meu pão. Vai sentando no meu pão. O DJ menor de 17. Tá no comando. Tá no comando. Bate platinense com meu lado, Jean 011, aê, caralho. Eu não sei quem é esse DJ Jean 011 não, tá ligado? Esse cara aí pra mim não é ninguém não, entendeu? O dia que ele crescer ele pode falar alguma coisa. Vai sentando no meu pão. Pode falar alguma coisa. Vai sentando no meu pão.